pessoal do grupo aí, ó. Madeira aqui pra nós fazer a fogueira. Quem é que vai levar o milho? Oi, quem tá ali, ó. Ih, bagaceira, menino. Agora tem lenha, falta milho. Quem é que vai levar o milho? Ei, vocês aí do grupo. Bora animar esse negócio aí, eu, menino. Os caras tão chamando nós de doido aqui, ó. Mas tá bom demais. Bagaceira, nós já cortamos 3 pés de pau dessa ali, ó. Estamos chegando, estamos chegando.